Quem pegou ali? Quem pegou ali? Pegou ali, Vitinho? Vitinho, fala pra gente, fala pra gente aqui embaixo. Vai pra lá, cara. Não vem deixar de cabeça quente aqui, caralho. Vai pra lá, lá, caralho. Não, põe a mão não. Tô trabalhando, põe a mão não. Não põe a mão. Tô trabalhando. Eu tô na área da imprensa. Eu tô na área da imprensa. Tentou tirar meu celular da mão, eu não ia, falei, senhor, tô trabalhando, filho, põe a mão.